beijar seus pés pra conseguir a graça. Dizem que ele é um homem santo, capaz de exterminar todo o meu pranto. Ele é mesmo exterminador, eu sei. Roubou a consciência de vocês. É o senhor da guerra disfarçado. Preciso tomar bastante cuidado. A guerra santa nunca terminou. Quantas crianças você maltratou? Você se diz o salvador da terra. Quer papar tudo com sua conversa. Quer me vender um lugar lá no céu pra eu me livrar de vez do aluguel. Mas acontece que eu não vou agora, pois eu conheço bem a sua história. Pa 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 pa. Só posso ler as palavras grifadas. É o seu jogo de cartas marcadas. Apocalipse no final do livro. Vão me papar se eu descobrir aquilo. Estão nos programas de televisão. No trio elétrico com o timão. Dizem que tudo é por causa nobre. Tiram proveito dessa gente pobre. A guerra santa nunca terminou. Quantas crianças você maltratou? Você se diz o salvador da terra. Quer papar tudo com sua conversa. Quer me vender um lugar lá no céu pra eu me livrar de vez do aluguel. Mas acontece que eu não vou agora, pois eu conheço bem a sua história. Pa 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 pa.